Capítulo 51 Xiaoyan. Para quem leu em inglês sabe que esse é o capítulo em que Lin Dong dá o nome para o filhote que ele conseguiu na caçada da cidade, mas como em inglês o nome ficou Little Flame, pequena chama, chaminha, e não tem como traduzir sem banalizar, eu resolvi deixar o nome em chinês mesmo. Na floresta enevoada, os olhos firmemente fechados de Lin Dong começaram a se abrir. Em seu rosto, alguns traços de satisfação podiam ser vistos. Depois do aperfeiçoamento feito pela silhueta brilhante, o número de canais internos abertos pela arte Qing Yuan aumentou de 4 para 7, quase dobrando sua eficiência. Uf! Uma bola branca de ar foi formada quando Lin Dong exalou. Logo após, ele retirou uma garrafa de suas roupas e dela retirou duas pílulas de elixires de um vermelho fogo. Estas duas pílulas tinham sido refinadas de um elixir de nível 3, fruta flamejante. Durante o último mês, Lin Dong tinha secretamente saído para vender o líquido do talismã de pedra para conseguir mais elixires. Afinal, agora que ele tinha avançado para o nível Yuan da Terra, ele sabia da necessidade de elixires para melhorar seu progresso tinha aumentado. Lin Dong colocou duas pílulas em sua boca, mas não as engoliu imediatamente. Ao invés disso, ele fechou seus olhos e com um pensamento, um fluxo de força Yuan azul profundo surgiu de seu Dantian. A força Yuan primeiro circulou dentro de seu corpo, depois fez seu caminho por um inexplorado canal interno escondido. Esse canal interno foi o primeiro a ser aberto com a prática de arte Qing Yuan. Depois da silhueta brilhante mostrar vividamente a rota, Lin Dong foi capaz de rapidamente descobrir o canal interno dentro de seu corpo. Quando a força Yuan tentou passar pelo canal interno, ela imediatamente encontrou uma massiva resistência. Afinal, este canal interno nunca tinha antes sido aberto, era o mesmo que pavimentar um caminho novo pelas montanhas. Uma tarefa excessivamente difícil. Contra essa resistência, a força Yuan foi capaz de apenas destravar um pequeno segmento do canal interno antes de se esgotar. Contudo, Lin Dong seguiu rapidamente com outro fluxo de força Yuan. Assim como um cansativo trabalho manual, pavimentando o caminho incessantemente. Ondas atrás de ondas de força Yuan lentamente destravavam o canal interno. Meia hora depois a força Yuan do Dantian de Lin Dong tinha quase que se exaustado por completo, mesmo assim, ele tinha apenas conseguido desbloquear um décimo do canal interno. Só agora ele foi perceber a dificuldade que era a abertura de canais internos. Além disso, esse era apenas o primeiro de 7. Subsequentes canais trariam desafios sucessivos e mais exaustivos. Não era surpresa Lin Xiao ter demorado 3 meses para abrir 4 canais internos. Gulp. Sentindo que a força Yuan em seu Dantian estava no final, Lin Dong engoliu as duas pílulas que estavam em sua boca. Quando elas entraram em seu corpo pela garganta, fluxos de um puro poder medicinal começou a se espalhar por dentro de seu corpo e começaram a ser absorvidas pelo seu Dantian. Depois disso, a sensação de vazio no Dantian de Lin Dong começou a desaparecer gradualmente. Com a força Yuan mais uma vez fluindo em seu corpo, Lin Dong voltou a trabalhar o destravamento de seus canais internos. Desbloquear um canal interno não era tarefa de apenas um dia. No entanto, como Lin Dong tinha sido abençoado com uma plenitude de recursos, isso não era problema para ele. Depois de recarregar seu Dantian com pílulas 6 vezes, o primeiro canal interno tinha sido finalmente destravado com sucesso por Lin Dong. Quando o primeiro canal interno tinha sido desbloqueado em Lin Dong, ele abruptamente sentiu sua sensibilidade quanto à força Yuan entre céu e da terra aumentar. Na área da pele onde o canal estava, ele também pode sentir uma leve força de sucção, absorvendo a força Yuan de seu arredor. Sendo levada para seu corpo e em seguida ao Dantian. Sentindo que seu corpo tinha aumentado a taxa de absorção de força Yuan, o rosto de Lin Dong brilhou por um tempo com satisfação. Depois de treinar uma arte secreta, ele pode sentir um indescritível aumento em sua força.
Lindung alegremente abriu seus olhos para descobrir que a noite já chegara, fazendo perceber da realidade. O tempo realmente voava enquanto ele treinava. Ele espreguiçou o corpo e então guardou o manual da arte King Yuan em suas roupas. Em apenas um dia, ele tinha aberto já o primeiro canal interno. Se Lin Zhentian e os outros soubessem do seu progresso, eles iriam provavelmente ficar espantados de novo. Contudo, Lindong não sentia como se isso fosse algo muito especial. Afinal, ele tinha usado tantas pílulas de elixir na ajuda de seu treinamento. Se seu progresso fosse mais lento que isso, algo teria de estar errado. Quando ele levantou, Lindong assoviou para a floresta. Minutos depois, uma sombra vermelha como fogo subitamente emergiu das árvores e pulou nos braços de Lindong. Graças aos últimos raios de luz do sol poente, a face da sombra vermelha pode ser revelada. Era uma criatura do tamanho de um pequeno cachorro e seu corpo era colorido com um vermelho que se assemelhava a chamas, como se a besta em si estivesse pegando fogo. Do seu formato, assemelhava a um filhote de tigre, mas sua cauda parecia com uma fiton de fogo, dando à criatura um ar místico extraordinário. Lindong chamou a criatura de Xiaoyan. Depois de um mês de cuidado, Xiaoyan tinha crescido em um ritmo assustador. Pelas estimativas de Lindong, Xiaoyan do jeito que estava, poderia se comparar com um praticante na quinta camada do corpo temperado. O crescimento de Xiaoyan tinha ultrapassado as expectativas de Lin Zhentian e o resto. Contudo, Lindong não tinha estranhado tanto, porque ele estava alimentando esse carinha com o líquido do talismã de pedra todos os dias. Algumas vezes ele até usava o líquido para dar banho no animal. Se Lin Zhentian e os outros soubessem desse tipo de tratamento, provavelmente vomitariam sangue. Xiaoyan deixava Lindong segurá-lo gentilmente em seu colo como um bebê. Afinal, Lindong tinha sido a primeira pessoa que ele tinha visto ao abrir os olhos e depois de um mês de convivência, ele tinha subconscientemente considerado Lindong como seu parente mais próximo. Quando bestas demoníacas crescem, elas viram cruéis e severas. Contudo, se alguém a treina desde a juventude, elas se tornariam o mais leal dos companheiros. Mas que carinha ganancioso! Vendo que Xiaoyan estava fazendo charme em seus braços, Lindong balançou a cabeça sem saber o que fazer. Ele então pegou uma garrafa de suas roupas e colocou duas gotas do líquido vermelho do talismã na boca de Xiaoyan. Depois que o líquido do talismã entrou em sua boca, Xiaoyan lambeu satisfeito os beiços, e em seguida, o rosto de Lindong. Vamos indo para casa. Isso é tudo que você vai conseguir hoje. Enquanto ele guardava a garrafa, Lindong segurou Xiaoyan e o colocou em seu ombro, depois imediatamente se virou e correu rápido pela floresta. Uivos de alegria de Xiaoyan podiam ser ouvidos pelo trajeto. A lua se assemelhava a uma tigela prateada pendurada no céu, envolvendo o chão com uma branca luz. Dentro de seu quarto, Quintan deitava tranquilamente em sua cama com um fino lençol cobrindo as curvas de seu jovem corpo que gradualmente crescia para um farto e sedutor. Ao lado de Quintan, uma figura sentava de pernas cruzadas no chão. Vendo mais de perto, poderia-se perceber que a pessoa era Lindong. Contudo, no momento, ele não estava no clima para dormir, ao invés disso ele estava com uma solene expressão em rosto enquanto utilizava a arte King Yuan para continuamente absorver a energia in do corpo de Quintan. Depois de avançar para o nível Yuan da Terra, Lindong necessitava de uma vasta quantidade de energia in. Contudo, ele não estava interessado em uma qualquer que existia entre o céu e a Terra. Consequentemente ele pode apenas se virar a Quintan. Depois de uma conversa com Quintan, ela finalmente concordou com a ideia, mas ainda assim envergonhada. Desde então, Lindong esperaria Quintan dormir todas as noites para então sentar a seu lado e treinar por 2 horas. Durante essas 2 horas, Lindong poderia absorver sem se restringir toda a energia em que ele quisesse de Quintan. Nos primeiros 2 dias, Quintan se sentiu um pouco desconfortável.
Afinal, ela ainda assim era uma garota e não era natural com um homem sentado a seu lado. Mas, ela tinha completa fé em Lindung. Mesmo assim, se algo quanto a esse assunto fosse se espalhar, sem dúvidas iria manchar sua dignidade como garota. Depois de alguns dias, ela gradualmente começou a se acostumar com a situação. Na verdade, ela descobriu que a energia aí em seu corpo que iria eventualmente atacar seu corpo com muita força, tinha começado a ser domada. Então, ela era agora mais capaz de aproveitar seu sono. Com esse benefício, Quintan decidiu não mais resistir contra esse pedido um tanto forçado de Lindung. Uf! No quieto quarto, Lindung profundamente exalava enquanto abria gentilmente seus olhos. Sentindo uma fraca sensação estranha e fria saindo de seu dantian, ele deixou escapar um sorriso. Ele então muito cuidadosamente saiu da cama e olhou para a jovem que estava gentilmente segurando Xiao Yan enquanto dormia. A gentil luz solar entrava pela janela e clareava a face bela da garota que dormia pacificamente. Era uma vista extremamente hipnotizante. Depois de Lindung gentilmente arrumar o lençol para Quintan, ele silenciosamente saiu do quarto. Assim que Lindung saiu do quarto, o sorriso no rosto de jovem ficou ainda mais amável.